Hoje nós vamos fazer um porta-treco. Gente, quantos eu faço aqui na loja, quantos eu vendo? Eu costumo fazer normalmente reaproveitando tecido que é com jeans, mas dessa vez eu vou fazer com tecido tricoline, tá certo? Vocês vão aprender esse passo a passo que é muito fácil e a saída, ó, é rapidinho. Se quiser saber quanto eu gastei desse tecido para confeccionar esse passo a passo, é só acessar aqui embaixo e adquirir a calculadora de precificação. Ela tem metragem de tecido diferente de qualquer calculadora no mercado. Então você vai saber quanto de tecido você gastou. E se você também faz almofada, também vai saber quanto gastou de plumante, porque ela calcula também. E se você quiser os meus moldes, acessa aqui embaixo também para adquirir meus moldes no tamanho natural. Isso mesmo, você não tem que ampliar nada, já sai impresso no tamanho que você tem que usar. Então, acessa aqui embaixo, quer saber como é que vai ser, não quer? Então não deixe de compartilhar, se inscrever, dar like, tocar o meu sininho para ativar as notificações e me seguir aqui nas minhas redes sociais. Estou aguardando por você. Vamos ao passo a passo? Bom dia para quem é do dia, boa tarde para quem é da tarde, muito boa noite para quem é da noite. Ateliê Cláudio Velasco se apresentando para mais um passo a passo. Bem, turma, todos os que eu fiz de jeans lá na minha loja, venderam. Como eu não tenho mais jeans, então vou fazer de tecido tricoline. Um porta-treco, tá? Para você pendurar na parede. Esse porta-treco você vai poder usar na cozinha, na sala, no hall, no quarto, no banheiro, aonde você quiser, tá? Então eu decidi fazer com esse aqui de fundo e vou fazer os compartimentos com esse tecido aqui, que já é um patchwork, tá vendo? Ó, tá? Então eu escolhi esse fundo aqui, poderia ter escolhido qualquer fundo aqui, escolhi esse azul aqui, ó, pra ser o fundo. Cortei esse tecido, gente, isso foi de orelhada, tá? De 52... por 33, dois tecidos do mesmo. Atrás, gente, você pode botar um brim, pode botar um jeans, pode botar qualquer coisa que a parte de trás não vai aparecer, tá? Mas eu, como não tenho mais, eu vou colocar o mesmo tecido. Então, cortei duas vezes essa metragem, fui pra manta R1, o bom seria a manta R2, mas eu não tenho a manta R2, então fica a manta R1 mesmo. Fui pro ferro, adesivei a manta, lado poroso com o lado do avesso do tecido, coloco o ferro, tá? E ando, sem espremer o tecido, gente, é só andar e deixar, conta até 12 e vai pro outro lado, tá? Até você sentir que a manta pegou bem a cola no tecido, tá bom? Depois eu fui e passei um pesponto aqui em volta, pra segurar bem, tá? Então já adesivei aqui, vou cortar aqui. Bem, turma, ó, tirei o excesso, tá? Agora eu vou vir aqui fazer um quilt. Gente, você pode fazer um quilt reto ou chamado matela C, tá? Tanto faz. Vou pegar a canetinha aqui, apaga com ferro. Aqui, ó. Essa aqui não vai dar, acho que, muito certo, não. Deixa eu ver. Vai. Vou fazer aqui uma diagonal. Eu gosto de fazer em diagonal porque fica parecendo uns biscoitinhos. Ó. Tá? Vou fazer aqui com a largura de 4 em 4. Você pode fazer só num sentido, como você pode fazer nesse sentido e depois fazer nesse sentido aqui. E vou passar aqui um ponto reto. Pra quê? Pra segurar a manta no tecido. Turma, deixa eu compartilhar, se inscrever, dar like, tocar o sininho pra ativar as notificações e vocês saberem tudo, tudo que eu posto, tá? Me seguir no Instagram, Facebook, tem tudo aqui embaixo. Comprar meus moldes, minha calculadora, que calcula aqui, ó, quanto a gente vai gastar de tecido pra fazer esse trabalho. Vocês saberem dar preço na mercadoria de vocês. Feito isso, nós vamos fazer os bolsos. Então, depois que eu fizer nesse sentido aqui também, gente, eu vou pra máquina e passo o ponto reto aqui, tá? Bem, ó, aqui o matela ser feito, tá? Fica parecendo uns biscoitinhos, tudo aparado, tudo direitinho. Agora eu vou ver qual o tamanho que eu vou fazer os bolsos, tá? Vou medir aqui, já passo pra vocês o
tamanho que eu vou fazer esses bolsinhos aqui, tá? Bem, turma. Peguei dois tecidos, ó, tá? Coloquei uma entretela, você pode estruturar com manta se não tiver entretela, tá? Você pode estruturar com feltro ou você pode estruturar com TNT, tá? De gramatura 100. Eu coloquei aqui entretela, que é essa entretela aqui, ó. Que eu já mostrei pra vocês, que eu tenho um vídeo fazendo um patchwork com essa entretela aqui, tá? Então, eu coloquei aqui, ó, duas faixas de entretela, bati no ferro. Fiz aqui da largura, ó, tá? E coloquei um viés. Coloquei um pontinho aqui de caseado pra ficar bonitinho. E agora eu vou colocar essa faixa aqui, ó, aqui. E passar uma linha aqui no meio. Aí aqui vai ficar um bolso e aqui vai ficar outro bolsinho. Esse aqui ficou com 13 centímetros de altura, tá? Pela largura aqui, que eu já falei pra vocês, a largura de 33 ou 32, não sei. Já passei a largura pra vocês, tá? É 33, a largura de 33, tá? 33 por 13. Ó, cortar agora outro, ó, vou colocar aqui e depois mais um e colocar aqui. Vão ser assim, três repartições. Posso fazer uma repartição maior, uma repartição menor. Aqui, ó. Posso fazer essa aqui, ó. Posso dobrar essa aqui no meio, ó. E fazer uma repartição menor. Tá? Isso aí vai de cada um, gente. O tamanho que vocês vão fazer aqui as repartições, aí é tudo com vocês, ó. Posso fazer as três do mesmo tamanho. Vou fazer até essa aqui maior. Aí é com vocês, tá? Tô te dando a metragem do que eu tô fazendo. Porque eu tiro tudo pela cabeça e vou fazendo junto com vocês. Tá bom? Então, vou fazer isso aqui de novo. Ó, essa parte aqui de novo. Mais duas vezes. E já mostro aqui como é que a gente vai prender isso aqui. Bem, turma, viés comprado, tá? Viés de 35 milímetros. Puxei ele, estiquei ele, dobrei no meio. Ó. Tá? Estiquei bem. Agora eu venho aqui, encaixo. Ou você passa um pontinho reto, ou você passa um pontinho de zigue-zague, ou você passa um pontinho como eu fiz aqui, um pontinho de caseado. Tá? Depende do que sua máquina tiver, tá? Então vou fazer isso nessa aqui e na outra. Fiz todos eles da mesma largura, tá bom? É 13 centímetros de largura. Pronto, gente, ó. Aí. Aí aqui, ó, você bota a distância que você achar mais conveniente pra vocês, tá? Prendem aqui do lado. Depois você escolhe aqui, ó, se um vai ser maior, a costura que vocês vão colocar aqui. Se vocês vão querer uma costura no centro e ficar certinho, ou querem uma maior, uma menor. Aí é só vocês passarem aqui uma costura com retrocesso aqui. E retrocesso aqui. Gente, essa aqui, ó, não precisa ter esse acabamento aqui, ó. Tá? Mas essas duas aqui precisa. Então, eu vou ter que colocar aqui, ó, esse viés aqui embaixo também pra ficar um trabalho bacana. Tá? Essa aqui não precisa, porque quando a gente desvirar, ela não vai aparecer. Então, essa aqui de baixo não precisa. Agora, aqui. E aqui, precisamos também colocar esse acabamento aqui. Aí, turma, ó. Já prendi. Fiz assim, ó. Coloquei esse aqui no meio. Tá? Aqui eu fiz três partes e aqui eu fiz duas, uma menor e outra maior, tá? Você pode fazer aí o jeito que você quiser. Peguei tecido de 20 por 6 de largura, tá? Dobrei, passei uma costura, depois desvirei. Fiz esses dois ilhózinhos aqui, ó. Aí esses dois ilhós aqui eu vou prender um aqui. E o outro aqui, ó. Pra servir de alça. Aí eu vou vir com o forro, ó. Com o forro, direito com direito. E vou prender. Aí as alcinhas vão ficar pra fora, que eu vou botar o pauzinho aqui com um cadarço pra segurar essa estrutura toda. Tá certo? Então, ó. Aqui você vê aqui, ó, qual a distância que você quer colocar. Mesma distância que você der pra cá, pode dar assim, ó, uns quatro dedos, tá? E prender, ou você pode ir na régua e marcar, tanto faz. Passa uma costurinha aqui de segurança,
Depois a gente vem com forro, alfineta tudo. Você vai deixar uma abertura aqui embaixo. Você vai começar aqui com retrocesso, vai passar por tudo, terminar aqui, retrocesso. E depois nós vamos desvirar por esse buraco que sobrar aqui. Turma, deixa eu compartilhar, se inscrever, dar like, tocar o sininho para ativar as notificações e vocês saberem tudo, tudo que eu posto, tá? Para conseguir meus moldes, minha calculadora, é só acessar aqui embaixo que vai te remeter para mim ou vocês ligam pro meu WhatsApp, tá bom? Eu passo tudo para vocês. Então, vou fazer isso aqui e já mostro o trabalho para vocês. Pronto, turma, já costurei. Cortei aqui os cantos, tá? Dei um pique aqui nos cantos. Agora vou desvirar, ó, pelo buraco que nós deixamos. Gente, não deixa um buraco muito pequeno, não, porque senão você pode arrebentar a costura na hora de fazer isso aqui, tá? Então, nem muito pequeno e nem muito grande. Ó. Aí, viu? Quase que eu descosturei tudo aqui, ó. Pronto. Agora você vem com um pauzinho, gente. Um pauzinho de hashi, um pauzinho de churrasco. Tá? Nada de tesoura. E você vai desvirar aqui tudinho. Depois que desvirou, gente, vocês vão vir aqui, ó. Bate com ferro. Bate o ferro certinho. E vem e passa um pontinho aqui bem na beirada pra segurar toda essa costura aqui. Tá certo? E aqui, ó, conforme você vai passar o pontinho, essa parte aqui também vai ficar fechada, tá? Porque isso aqui você vai botar pra dentro, ó. Botar isso tudo aqui pra dentro, bater no ferro. E aí vai estar pronto o nosso porta-treco. Aqui você vai colocar uma madeirinha, tá? Uma madeirinha aqui com um cadarço aqui pendurado. Tá bom? Então vou fazer isso e já mostro prontinho pra vocês. Viu como é que é fácil fazer um porta-treco? Você pode colocar em qualquer lugar, no banheiro, na sala, na cozinha, no corredor, na área, no quarto das crianças, qualquer lugar. É fácil, rápido e várias técnicas que você aprende. Aprende uma tela C, aprende a colocar viés, aprende um monte de coisa com um simples porta-treco. Gente, não deixe de compartilhar, se inscrever, dar like, tocar o sininho para ativar as notificações, tá bom? E vocês saberem tudo que eu posto. Comenta aqui embaixo se estão gostando ou não desses vídeos, porque esse é fácil, fácil. Por quanto eu vendo esse aqui? Gente, em média eu vendo um porta-treco desse por R$35 a R$40. Aí você escolhe aí, R$35 a R$40, tá certo? Olha como é que ficou o porta-treco, todo de tecido tricoline, os bolsinhos, ó, fiz de vários tamanhos, tem 3 bolsinhos aqui. Tem 2 aqui, tá? Aqui embaixo também. Olha só como ficou depois que eu passei um ponto em volta. A parte de trás, gente, você não precisa fazer de tricoline, porque aí você barateia sem custo. Você pode fazer com textolene, você pode fazer com tecido bem mais barato. Gente, isso aqui vai na parede, ninguém vai ver, né? Eu fiz porque eu tava meio desanimadinha, fiquei procurando tecido. Tá? Aí, ó, essa madeirinha aqui eu comprei, essa madeirinha aqui, eu tenho um amigo que corta árvores, então ele me deu um monte de galho, então sempre que eu preciso de uma madeirinha, eu vou lá, descasco e, ó, e utilizo aqui. Coloquei aqui, ó, um cordão, tá? Então você pode pendurar assim, ou você pode pendurar só assim também. Aí é tudo contigo, ou pendura assim, tá? Ou pendura assim. Gostaram, não gostaram, gente, do meu porta treco? Esse tecido já vem assim, tá, gente? É um tecido patchwork, ele já vem assim, tá bom? Então é isso aí, gente. Vou ficando por aqui. Um beijo lindo no coração de vocês. E não se esqueça, minha calculadora, os meus moldes, acessa aqui embaixo para falar comigo.